Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas.
Deixa. Neutralizado.
neutralizado. Roxa foi destruída. A torre da equipe roxa foi destruída. Thank you.
Derrotou o dragão? Ah!
rápido. Derrotou o dragão.
equipe azul está destruindo. O jogador saiu do jogo. Derrotou o dragão.
fique roxa, sua destruída. Yeah.
derrotou o dragão? A equipe roxa foi destruída.
Henrique que puxa, mas o caminho. O inibidor da equipe roxa foi destruído. A torre da equipe roxa foi destruída.